Bom, prefeito, a gente está fazendo então uma entrevista com o balanço dos 3 anos, esses 3 primeiros anos aí que está próximo de completar, e das metas para o ano que vem. Então, para começar, queria saber o que, que o senhor, quais são as principais conquistas desses 3 anos de governo que nós estamos prestes a concluir. Olha, a gente, nós tivemos 3 anos de reorganização administrativa. Nós pegamos uma cidade que tinha algumas dívidas, algumas formas de contratação que não são mais aceitáveis hoje pelo Judiciário, Ministério Público, algumas categorias que não atendiam a nossa demanda da rede, como médicos faltando, profissionais da área de trânsito, da área de zeladoria. Então, primeiro a gente teve que fazer um diagnóstico da cidade, pagar as dívidas existentes e reorganizar a cidade administrativamente. E do segundo ano em diante, né, que nós vamos completar ainda 3 anos no final de dezembro, a gente já começou a conseguir colocar em prática os nossos prioritários programas de governo, que vão da área da educação, que a gente conseguiu avançar na questão do principal déficit da cidade, que era a construção de vagas em creche. A gente não tem fila de espera para o ensino fundamental, só em vaga de creche. Então, nós tínhamos 12 mil crianças aguardando vaga em creche e a gente abaixou esse número para menos de 8 mil. Nós estamos em torno de 7 mil e alguma coisa. Mas a gente tem em construção aí 3 mil novas vagas em creche. Então, isso vai fazer com que a gente conclua esse primeiro ciclo de 4 anos com a maior geração de novas vagas em creche da história da nossa cidade. Inclusive colocando em prática o mundo da criança, que era uma bandeira prioritária do nosso governo, que era de ter uma creche muito grande, com uma infraestrutura diferenciada, administrada pela Fito e 100% gratuito. Uma a gente já entrega agora, nesse próximo mês, e a outra a gente vai entregar no aniversário da nossa cidade. Conseguimos avançar numa questão que também é importantíssima, escola em tempo integral, né? Estamos já preparando a próxima, que vai ser consolidada no Munhoz Júnior, uma região periférica de vulnerabilidade social. Levamos as lousas digitais para as escolas, material e uniforme de qualidade, agora tem aula de espanhol, aula de música. Então, a gente comemora porque esse contexto, esse complexo de atividades que foram incluídas, junto com capacitação de professores, valorização no plano de carreira, nos deu a melhor nota do IDEB da nossa história. Pela primeira vez, Osasco tirou uma nota do IDEB acima de 6. Isso é fruto do trabalho dos professores, dos profissionais da educação. A gente ficou 0,4 atrás de Barueri, né, que é considerado um bom modelo de ensino aqui da nossa região. Agora, os nossos desafios, eles vão por várias áreas, né? A questão da segurança pública, que o ano passado era a principal reivindicação de todos os bairros, dos mais periféricos aos bairros com uma melhor infraestrutura. Toda reunião que a gente fazia, e a gente faz isso com frequência, a principal preocupação do bairro era a questão de roubos, furtos, entre outros delitos. E a gente teve que fazer uma escolha. Ou ficar com o mesmo discurso de empurrar a responsabilidade para o governo do estado, isso é o governo do estado, é a polícia militar, é a polícia civil, ou, dentro do recurso municipal, fazer o que a gente fez. Osasco dobrou o orçamento praticamente em segurança pública, proporcionalmente foi a cidade no Brasil que mais aumentou os investimentos em segurança. Isso nos possibilitou atendermos outras 3 bandeiras do nosso programa de governo, que era dobrar o efetivo da Guarda Municipal. Nós também cumprimos. Era contratar novas viaturas e armamentos, nós fizemos isso, né? Alugamos novas viaturas. Era criar a ROMU, que hoje a gente tem uma força tática ostensiva, policial, muito competente, que está dando um excelente resultado para a cidade. Desde a questão da desordem pública ao combate efetivo à criminalidade. E a gente tem investido muito em tecnologia, que também era uma meta nossa de governo, implantando o COI, né, com as câmeras inteligentes, que vê se o carro é roubado, furtado, tem identificação facial.
né? Nós temos hoje 300 dessas câmeras já funcionando na cidade e nós vamos chegar aí em até 4 mil câmeras. Então, Osasco vai ser uma cidade muito bem monitorada e vai ser muito difícil alguém vir fazer alguma coisa errada na nossa cidade e não ser identificado. E isso já está trazendo um bom reflexo, por quê? Eu tive com o governador João Dória, ele ajudou Osasco também, mandou mais viaturas para a Polícia Militar. Inclusive, recentemente, na rede social dele, ele fez questão de mencionar como caiu, né? Osasco foi a cidade da região metropolitana que mais caiu o número de homicídios, né? Que é 66%, ele até postou na rede dele. Então, a gente tem trabalhado em conjunto, Polícia Militar, Polícia Civil, Guarda Municipal, a Romu, que agora já está sendo ampliada, o que a gente dobrou, o que a gente criou, a gente já está aumentando o investimento. Então vai ter mais viaturas da Romu, já chamamos mais 130 guardas civis que estão em treinamento. Sim. Então o investimento em segurança pública já está dando um bom resultado, mas a gente ainda não está contente. Nós vamos continuar investindo para fazer de Osasco uma cidade cada vez mais segura. Agora hoje nós temos outros desafios, né? A questão da mobilidade urbana, nós vamos retomar no próximo dia 14 de outubro o programa Asfalto Novo, né? São muitas ruas, todos os dias nós vamos começar a recapear uma nova rua, são algumas centenas de ruas que serão recapeadas, recuperando vias públicas que têm a mesma camada asfáltica há mais de 30 anos, né? Então é um grande programa de recapeamento asfáltico, o maior da história da nossa cidade, e junto com ele a gente pretende nos próximos dias também finalizar o programa de iluminação de LED, que é o Ilumina Osasco. Nós temos 45 milhões de reais disponíveis para esse investimento, o que vai possibilitar a gente fazer praticamente 82% da praça semafórica, perdão, da iluminação pública da nossa cidade. Então não é só a avenida que vai ganhar iluminação de LED, é a avenida, é rua, é viela, isso é adjacente. Nos bairros mais periféricos. E é justamente isso o nosso propósito. Nós vamos começar da periferia para o centro, nós vamos inverter. Né, o que sempre se faz da avenida do centro para o bairro, nós vamos fazer um inverso. O Ilumina Osasco, ele vai primeiro nos pontos de vulnerabilidade, fechando para o centro. Então nós vamos começar das extremidades de Osasco até chegar na região central. Então, e além das bandeiras que foram inovadoras, né? O hospital veterinário gratuito, né? O primeiro hospital da criança, que já é uma realidade, já tem recurso, já tem projeto executivo aprovado, está na fase licitatória. Que inicia a obra do hospital? Ele tá numa fase interna de licitação, que ela é sempre fácil falar quando ela começa, mas é muito difícil afirmar quando ela termina, porque é uma obra grande, né? São 40 leitos de internação, 10 leitos de UTI, todas a infraestrutura e as especialidades pediátricas de segunda a segunda. Então, óbvio que vai ter uma disputa no mercado, tem uma fase interna que a gente não consegue afirmar em quanto tempo conclui. Se tudo andar bem internamente, a gente deve começar essa obra ainda esse ano, né? Ainda no mês de dezembro, a gente já deve estar colocando os primeiros tijolos ali, fazendo a terraplanagem, né? A parte preparatória de fundação naquele local. E certamente vai ser um equipamento que vai marcar a história da cidade, como marcou a construção do Hospital Antônio Giglio, como marcou a construção da Maternidade Amadora Aguiar. O Hospital da Criança, as cidades que tem, ela é uma referência muito positiva para a população. Nos seus planos está a conclusão é ainda nesse primeiro mandato? A ideia é que ele fique pronto até em meados de agosto e setembro, a fase estrutural. Aí ainda vai algum tempo para mobília, né, as questões de infraestrutura, mas com certeza ele funciona em 2020. Sem pressa, sem preocupação dele ficar funcionando antes do período eleitoral. Né, eu costumo falar para a nossa equipe, a gente não pode somente se preocupar com as próximas eleições, né? Até uma frase, se eu não me engano, de Franco Montoro, a gente tem que se preocupar com as próximas gerações. Então é um legado que o governo vai deixar para a cidade. Então, independente de eleição ou não, eu quero que ele seja bem construído, com qualidade e funcione a agrado da população. Esse é o nosso propósito. Porque a saúde hoje é o nosso principal desafio. Sim,
Essa é a minha próxima pergunta. Queria saber quais foram as principais conquistas da saúde. A gente sabe que a saúde sempre é alvo de muita crítica, né, por parte da população. E qual que é a meta do senhor aí para o próximo ano? A saúde é um desafio para todos os gestores do Brasil, sejam municipais, sejam do Estado, sejam o governo federal. A gente teve que escolher por onde começar. Nós escolhemos começar pela urgência e emergência. Então fizemos uma reestruturação no Hospital Antônio Giglio, criando um pronto-socorro infantil decente para atender a população. Né? Tem hoje uma nova UTI infantil, nova UTI adulto, novos leitos de internação. O Hospital Antônio Giglio é outro da recepção aos leitos, ao centro cirúrgico, que hoje nós temos 5 centros cirúrgicos. Nós fazemos o dobro de cirurgias simultâneas por mês. Então, a gente conseguiu consolidar uma nova realidade lá. Mas ainda tem algumas coisas que nós estamos ajustar ainda no Giglio. A gente, essa semana, no mesmo propósito de mudar a cara das UPAs, a gente tem uma nova empresa gerenciando, que vai fazer alguns investimentos também significativos, estruturais, de imobiliário, de equipamentos. Nós estamos contratando mais médicos, mais profissionais da área de enfermagem para atender um volume que não para de crescer. Eu comecei o governo aqui, eu tenho um painel que eu acompanho quantas pessoas nós estamos atendendo por dia. Assim que eu assumi, os picos diários de atendimento na atenção primária eram de 14, 15 mil pessoas no dia. Hoje, vocês vão até depois ter a oportunidade de verificar se eu não estou exagerando, porque vai até 19 horas o painel, contabilizando. Hoje, com certeza, nós devemos ter atendido num dia frio, com garoa que nem hoje, que tem uma adesão menor, com certeza nós já devemos ter passado de 21 a 22 mil pessoas passando na nossa rede. Tem dia que chega a 30. Então, nós estamos atendendo o dobro de pessoas na nossa rede. Então, é mais medicamento. Eu estou contratando mais enfermeiro, mais técnico. Hoje os exames laboratoriais da nossa cidade saem mais rápido, com alto grau de confiabilidade. A gente contratou o grupo DASA, que é o maior grupo da América Latina. O pessoal pode pegar o resultado pela internet. Estamos reformando todas as nossas unidades de saúde. Algumas já estão em fase bem acelerada, final. Teve unidade que ela tinha tantos danos estruturais que a empresa que ganhou a licitação optou por quebrar toda a unidade, como a do Jaguaribe, hoje eu fui visitar. Era uma reforma. E ele foi quebrando e falou, prefeito, não tem o mínimo de condição. Pelo mesmo preço, eu vou quebrar toda ela e vou te entregar uma unidade novinha, sem alterar nada na licitação. Então, essa foi a rede que a gente herdou, né? Sem a manutenção. E agora a gente está, graças a Deus, nós vamos acabar o ano com uma saúde muito melhor para a nossa população, porque são novos profissionais, novos equipamentos, mais profissionais para atender, um fluxo de medicamento muito maior e uma reforma estrutural nas nossas unidades. O Santo Antônio vai começar a reforma nos próximos dias. É um pronto-socorro maravilhoso de material humano, de profissionais, mas que a infraestrutura é muito ruim, muito danificada. Então, a gente vai entregar um pronto-socorro de Santo Antônio dentro do que a nossa cidade e a população merece. Estamos fazendo um novo posto de Presidente Altino, que era uma reivindicação. Vamos começar agora a construção de um pronto-socorro, de um posto de saúde no Bonança também, que também era uma reivindicação muito antiga, de uma região bastante periférica, que ia a pé 2, 3 quilômetros para ir para a unidade de saúde. Enfim, estou muito otimista. Repito, na saúde é o nosso maior desafio. A gente ainda tem muita coisa para superar, mas eu consigo hoje olhar para um horizonte otimista de muitas melhorias agora já a curto prazo e com certeza nós vamos terminar o ano com a saúde muito melhor e nós vamos ter um primeiro semestre de 2020 com uma saúde muito próximo daquilo que eu gostaria de entregar para a nossa população. Prefeito, como que o senhor tem visto as críticas, principalmente por parte do vereador Tinha na Câmara em relação à saúde? Ao pedido de CPI que ele, a vereadora Régia e o vereador Lindoso tentam instaurar na casa? E, principalmente, como que o senhor pretende agir após o senhor ter sido ofendido durante a audiência da saúde, que o senhor foi lá prestar contas do serviço do trabalho feito pela administração e foi agredido verbalmente pelo vereador? O senhor pretende acioná-lo judicialmente? Olha, o vereador,
independente do partido, ele tem que ser respeitado no exercício legal da sua função no Poder Legislativo. Eu venho de lá, eu mesmo quando fui opositor ao ex-prefeito Jorge Lapas, eu sempre fiz críticas pontuais e construtivas, jamais de cunho pessoal, de cunho ofensivo. E eu procurava ser um vereador que apresentava um problema, mas na sequência sugeria uma benfeitoria ou algo que pudesse solucionar aquilo que eu tinha detectado como um problema para a população ou para a cidade. Eu vejo uma oposição que parece que tudo está ruim e quanto pior, melhor. Aí eu vejo vereadores que são da base ou se consideram independentes, nem base nem oposição, que da mesma forma detectam problemas na cidade. Qual cidade no Brasil não tem problema? Qual cidade no Brasil não tem problema na saúde? Mas sempre vem com alguma sugestão, alguma proposta. Eu prefiro aqueles que trazem críticas construtivas e apontam caminhos do que aqueles que só reclamam, reclamam, reclamam e não apontam caminho nenhum. Né? Parece muito mais um movimento político do que um movimento que quer o bem da cidade. Porque eu nunca vi um movimento que só critica, mas não aponta um caminho, não busca, através de uma emenda parlamentar de um deputado, um apoio do governo do estado, um apoio do governo federal, um caminho para ajudar a cidade. Então, só reclamar por reclamar, me desculpa, eu acho que a população tem esse mesmo sentimento, não vai melhorar a saúde da cidade, só ficar reclamando, só ficar fazendo abaixo-assinado e usando uma camiseta preta. Tanto que eu vejo que é um movimento que tem se esvaziado. Na própria audiência pública da saúde, a última, nem outros vereadores estavam com a mesma camiseta, uma turminha que ficava andando junto também não estava mais participando, porque, na nossa opinião, tem mais um cunho político eleitoral do que um cunho de realmente ajudar a gente a fazer uma saúde melhor. Se eles quiserem fazer uma saúde melhor, eu estou com o meu gabinete à disposição para recebê-los e a gente discutir de que maneira a gente pode construir uma saúde melhor para a população. Eu acho que essa é a melhor forma da gente fazer oposição. É unindo ideias diferentes em prol do povo. Agora, brincar com um acidente que eu sofri junto com a minha família é no mínimo lamentável. Né? Eu não vou judicializar porque não merece nem esse desgaste e eu direcionar tempo que eu tenho que cuidar da cidade para cuidar de uma questão jurídica ou judicial. Eu só acho que ele foi infeliz na colocação dele, porque eu quase perdi minha vida, minha esposa quase perdeu a vida, podia ter machucado minhas filhas. Ninguém vai para um hospital, seja público ou privado, vítima de um acidente porque quer. E com essas coisas eu acho que não se brinca. Eu acho que a gente pode ter a diferença que for na política, mas a gente não pode levar para o lado da família, para o lado pessoal. Então eu lamento, acho que ele foi muito infeliz nessa colocação, tanto que por onde eu andei na cidade depois da audiência pública, a repulsa, o repúdio sobre essa fala infeliz é total, 100%. Eu recebi ligações até de vereadores de oposição, que eu vou preservar aqui o nome, lamentando a atitude do colega de casa. Mas, assim, eu não vou levar a política para esse lado, eu não caio nesse jogo, eu preciso de direcionar as minhas ações e o meu tempo em coisas que possam beneficiar a população. Então, lamento, mas para mim é um episódio superado. Deus sabe de todas as coisas, eu jamais brincaria com um acidente ou brincaria com a minha família. O senhor falou que dos desafios e um deles é a mobilidade. Como que são as tratativas para a construção da nova entrada de Osasco? Olha, a gente tem falado muito com o vice-governador, o Rodrigo Garcia, que tem sido um grande interlocutor com a CCR. Eu tive a oportunidade de duas vezes falar com o governador João Dória e com o Marcos Vignoli sobre o assunto. Nós devemos, se tudo andar bem, está tudo aprovado já pela Artesp, orçamento, o que cada uma das partes vão fazer. A prefeitura já direcionou no orçamento
o recurso para fazer as adequações aqui na Maria Campos, mais uma faixa, fechar algumas intervenções. Então, se a gente não tiver nenhum contratempo jurídico ou algum contratempo por parte do governo do estado, a gente inicia as obras ainda esse ano. Não é uma obra pequena, é uma obra de 20 meses, é uma obra que ela vai ser concluída, certamente, se Deus me abençoar, num segundo mandato. Mas com certeza ela vai ter 60, 70% executada dentro desse primeiro ciclo da nossa gestão. Prefeito, o orçamento de Osasco ainda não foi enviado à Câmara, mas paralelamente a isso, tramita na Câmara aí uma proposta de reforma tributária que afeta bastante os municípios. Como que Osasco está se preparando para essa possível reforma? Eu queria saber se o senhor concorda com ela ou não. Ainda é muito subjetiva, porque alguns falam que ela vai acontecer de forma gradativa, né? 25% o ano que vem e os outros 25% até completar 100% nos próximos anos. Outros falam que vai ser totalmente, outros falam que não vai ser possível mensurar essa reorganização. Existem avaliações que, por Osasco ter serviços muito fortes na cidade, a gente vai ganhar quase na mesma proporção que a gente vai perder, né, diferente de Barueri, Poá, que perdem muito mais do que ganham. Então, a gente... Primeiro vamos esperar acontecer a votação. Essa votação era para ter acontecido 15 dias atrás. Estava correndo num rito de urgência e de repente parou. Ninguém mais tem falado sobre isso. Que assim seja. Né? E que continue assim. Agora, se tiver alguma alteração, Osasco é sensacional. Ela se reinventa, ela se reorganiza e ela se supera a todos os momentos. Enquanto muitos prefeitos hoje têm muitas dificuldades, a gente conseguiu reorganizar o fluxo financeiro da cidade e nós vamos estar preparados para o que der e vier depois dessa votação. Mas o senhor é a favor da reforma tributária ou não? Não exatamente nesse modelo. O senhor acha que ela é necessária ou de alguma outra forma que ela deveria ser feita? Olha, quando a gente fala de redistribuição de riqueza, a gente está pensando no país e não no próprio umbigo. É lógico que eu defendo a cidade de Osasco. Hoje, graças a Deus, a nossa cidade ganha e perde quase que na mesma proporção. Agora vamos ver isso na prática, porque ainda é difícil mensurar. Eu me preocupo com algumas cidades que praticamente vão ter muitos problemas. Poá perde quase 40% do orçamento. Então como é que vai fazer para sobreviver? Barueri perde um recurso muito significativo também, entre outras cidades. Mas a grande maioria das cidades do Brasil, elas vão ser beneficiadas. Então a gente pode, com isso, equilibrar diferenças que são gritantes no Brasil, de cidades muito ricas e desenvolvidas e cidades sem o mínimo de condição de saúde, de saneamento básico. Então, pensando como uma pessoa que é o bem do Brasil, eu acho que a gente tem que caminhar para isso mesmo, equilibrar aí a distribuição das receitas no país. Bom, o senhor já disse que é candidato à reeleição no próximo ano. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho, o senhor falou da questão até da CPI, que você vê como um movimento mais político do que um movimento preocupado de fato com a saúde. Como que o senhor tem visto esse processo eleitoral antecipado? E se o senhor teme o uso das fake news, que foram bastante utilizadas em 2018, o senhor teme o uso delas na eleição municipal? Olha, eu acho que o eleitor... ele está cada vez mais antenado no que acontece no dia a dia. E eu estou cada vez mais convencido que a próxima eleição vai ser uma avaliação de plantio e colheita. O que as pessoas plantaram nos últimos anos para merecer um voto de confiança da população. E o eleitor, ele está cada vez, mesmo aqueles em áreas mais vulneráveis, com menor grau de escolaridade, eles estão melhores informados. Então, eles têm um poder de detecção maior de informações falsas, não é qualquer coisa que as pessoas aceitam. Então, eu fui vítima de muitas acusações falsas na minha eleição. Falaram que eu organizava baile funk, falavam que eu era isso, que eu era aquilo.
E no final, o que que aconteceu? O povo acabou me escolhendo. Então eu saía na rua, tinha um jornal falando mal de mim, de casa em casa. Eu ligava o rádio, no rádio tinha uma propaganda falando mal de mim. Eu olhava a internet, tinham grupos e grupos e pessoas e perfis que a gente nunca ouviu falar, denegrindo a minha imagem. Mas quando é a vontade de Deus e o povo acha que aquela pessoa é o melhor representante para aquele ciclo, não tem quem tira. Então, eu acredito muito que nós vamos ser avaliados por aquilo que a gente fez. E é muito difícil falar, ah, não, o prefeito não fez o hospital veterinário. Como não? O hospital veterinário está lá. O prefeito não fez creche. O povo sabe o que a gente fez. O prefeito não recapeou rua. O prefeito não colocou iluminação de LED, não criou bilhete único. Eu fiz um programa de governo muito enxuto, muito pé no chão, e hoje, com menos de 3 anos de governo, nós já cumprimos 67% das nossas propostas, que é um feito inédito para Osasco, pelo menos. E nós devemos chegar aí, no período eleitoral, disputar a eleição com mais de 85% do nosso programa de governo executado. Então, aquilo que eu me comprometi e que fez com que as pessoas se convencessem a votar em mim, até chegar a eleição, eu vou ter cumprido quase que a totalidade. Aí fica na vontade do povo avaliar se eu mereço continuar ou se eles querem dar a oportunidade para uma outra pessoa. Nos últimos dias, aí, a principal notícia nos bastidores era a sua reaproximação com Jorge Lapas. Eu queria ouvir do senhor, porque do Jorge eu já conversei com ele, se o senhor e ele estão se tornando aliados aí para uma possível eleição no ano que vem. Eu converso com todos esses prefeitos vivos. Eu só não converso com aqueles que já se foram. Eu gostaria de ainda estar continuando a conversar com o Dr. Celso Giglio, que muito ajudou a cidade. Então é natural que a gente tenha conversas, porque a disputa ela fica no período eleitoral. A briga partidária era no período eleitoral. Passou a eleição, quem ama Osasco torce para que eu vá bem, que o governo vá bem. Porque se eu não for bem, o governo não for bem, quem perde é a população. Então as pessoas que têm visão futurista, que amam Osasco de verdade, e o Lapas é uma dessas pessoas, passou, a disputa ficou no período eleitoral. Então às vezes ele me liga, às vezes ele me sugere, às vezes ele me fala alguma coisa, algumas coisas eu concordo, outras não. Como eu fazia com o Dr. Celso enquanto era vivo, como eu faço com o Francisco Rossi, como eu faço com o Guaçu Piteri. É natural que você tenha essa relação. Hoje eu fiz uma reunião aqui com mais de 20 ex-vereadores, quis ouvir um pouquinho deles, o que eles estavam achando da cidade. Faço isso com o setor empresarial. Então, eu sempre vou ouvir, e principalmente aqueles que pensam diferente da gente, porque às vezes essas pessoas estão enxergando um outro viés que a gente não está enxergando do lado de fora e que pode ser benéfico para a população. Agora, a vinda do Valdir Ribeiro para o governo, primeiro, é totalmente técnica. Ele conhece a cidade na palma da mão. Desenvolveu um excelente trabalho na Secretaria de Obras. Ele é filiado do Podemos, do meu partido, não é filiado no partido do Lapas. Era o chefe de gabinete do deputado do meu partido, Ataíde Teruel. E veio aqui junto com o Fábio Teruel, que dispensa apresentações, é uma pessoa super querida aqui da cidade, que veio aqui endossar essa aproximação. E a Renata só não veio porque ela estava em compromisso em Brasília. É lógico que ele tem amizade, tem relacionamento, e se ele estiver torcendo pela cidade, ele também é sempre bem-vindo. Mas houve então esse encontro aqui na sede da prefeitura, entre o senhor, o Valdir, o Fábio, para não ficar nenhum com a vinda do Valdir, para não ficar nada... Sim, porque assim, eu estava retirando um colaborador de um mandato de um deputado, é natural que você receba o deputado, né? É natural que o Ataíde tenha a sua vida, a sua independência, mas ele foi um projeto que foi construído junto com o Fábio Teruel, né? Sim. Então, a gente sentou, nós sentamos aqui junto, em conjunto... Junto com o Lapas? Não, nessa primeira reunião o Lapas não veio. Eu tive outros encontros com o Lapas, como eu tive com outras pessoas, tive com o seu Francisco Rossi, com a Supiteri, para discutir a cidade como um todo. Eu vou insistir nessa perguntinha dos prefeitos, porque o senhor citou todos os prefeitos vivos, com exceção de um, que é o Emídio. Existe alguma mágoa por causa de eleições passadas?
Não, assim, o Emídio, ele é tesoureiro nacional do PT, ele tem uma linha política que não compactua com o meu pensamento, a minha linha política. Eu respeito o Emídio porque ele é um deputado estadual, ele foi eleito com votos na cidade, mas ele é uma pessoa que defende, com todo o respeito, né, o PT, o partido, a ideologia, e eu não compactuo com essa linha de pensamento dele. Respeito, mas não compactuo. Então, óbvio que se eu encontrar o Emídio, eu sempre vou cumprimentá-lo de maneira respeitosa. Se ele quiser mandar recurso para Osasco, é muito bem-vindo. Não faz mais do que obrigação dele como deputado, ele tem emenda, tem que mandar para cá. Né? Como se eu precisar dele na Assembleia Legislativa para questionar alguma coisa, eu vou ligar, eu vou pedir, porque aí nós estamos falando de uma relação institucional. Mas relação fora a relação institucional e das obrigações de cada um não existe. O senhor falou da questão do Podemos e com a proximidade da eleição, os boatos continuam ganhando força. O senhor falou que tem um bom relacionamento com o Rodrigo Garcia e nos bastidores é dado como certo a sua saída do Podemos ou para o DEM ou para o próprio PSDB. Eu gostaria de saber do senhor se isso pode acontecer ou se pelo menos já houve convite dos dois partidos para o senhor. Olha, eu tenho um excelente relacionamento com praticamente todos os partidos políticos, né? Agora, é natural que Osasco, por ser a sexta principal economia do Brasil, a segunda de São Paulo, é alvo de sedução de quem é dirigente partidário. Estranho seria se eu não fosse convidado por outros partidos, né? Agora, como eu estreitei uma relação com o Edmir, com o vice-governador Rodrigo, é óbvio, né, que existe essa aproximação, esse relacionamento em prol da cidade, em prol do governo do estado. E eu tenho certeza que se um dia eu fosse para o DEM, seria uma honra para mim. Como eu construí uma relação, né, com um núcleo do PSDB. Como eu tive uma excelente reunião e várias outras tratativas com Gilberto Kassab, do PSD, mas assim, e outros partidos, né, PRB, enfim, mas eu estou feliz no Podemos, eu repito, foi o partido que confiou em mim, me deu essa oportunidade. O Podemos é um partido que tem crescido muito nacionalmente. E eu não posso pensar agora em questão partidária, está muito cedo. Eu tenho que pensar na cidade. Isso daí eu vou pensar em fevereiro, março do ano que vem. Meu foco é 100% em entregar o que eu preciso entregar, em cuidar de Osasco, em resolver a saúde, a segurança, a educação. E questão político-partidária, eu vou conversar com todo mundo, mas só ano que vem que nós vamos começar a discutir dessas questões. O senhor falou do Fábio Teruel, né, que ele é muito próximo, né, do senhor. Queria saber como que o senhor vê aí a possibilidade dele ser candidato em Barueri, ou se existiria a possibilidade dentro desses boatos que dizem que o senhor pode mudar de partido, dele ser o seu vice em Osasco. Olha, seria uma honra ter o Fábio Teruel como vice, né? Agora, eu tenho uma vice-prefeita aqui maravilhosa também, que é a dona Ana Maria Rossi, que eu gosto dela como se ela fosse uma mãe para mim. Às vezes ela é amiga, às vezes ela é mãe, e às vezes ela traz a experiência dela também administrativa para me dar conselho, para me apontar caminhos. Eu respeito muito ela. Agora, eu penso que o Fábio está vivendo um momento maravilhoso na carreira dele. Eu conversei bastante com ele, sou muito amigo do Furlan, e eu penso que o Fábio hoje, nesse momento que ele vive tão especial na carreira, ele ajuda milhares de pessoas todos os dias. Ele me ajudou muito, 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 muito na minha recuperação, na recuperação da minha esposa. Ele me ligava, ele me mandava mensagem. À noite ele me ligava de novo, me mandava outra mensagem. Ele fortaleceu muito, num momento de dor, a nossa recuperação. E ele faz isso na vida de milhares de pessoas. Então eu acho que Deus deu um dom, deu um chamado para ele, e ele está sendo tão abençoado, tão feliz nisso, que eu não sei. Eu acho muito difícil ele vir para a política, porque vai consumir muito tempo dele.
e ele vai perder espaço para ajudar milhares de pessoas que ele ajuda com o programa dele. Eu vejo, num futuro bem próximo, o Fábio e o Furlan, amigos, caminhando juntos para o bem de Barueri. Para finalizar, eu queria que o senhor falasse um pouquinho para mim de como o senhor tem avaliado a gestão do presidente Jair Bolsonaro e se ele tem ajudado o município. Eu nunca tive a oportunidade de conversar com o presidente Jair Bolsonaro. E eu, até pela manhã, com os ex-vereadores, eu falava, o Jair Bolsonaro é o presidente do país que eu amo, que é o Brasil. Independente do posicionamento dele, das coisas polêmicas, eu penso o seguinte, eu tenho que torcer pelo presidente do meu país, do país que eu amo. Eu torço para que o Bolsonaro entre na história como o melhor prefeito do Brasil. Porque se ele for o melhor prefeito do Brasil, quem ganha é o povo. Os estados ganham, as cidades ganham. Então eu acho que ele tem que fazer o melhor mandato de presidente da história do Brasil. E a questão partidária, a questão política, ela vai ter que ser discutida na reeleição dele. Ou se ele vai só fazer um mandato, ou se ele vai disputar a reeleição. Eu penso que agora nós temos que torcer para todos os prefeitos fazerem o melhor, porque quem ganha é a população. Eu torço muito, muito, muito pelo mandato do governador João Dória. Eu sou fã da maneira com que ele atua, da maneira com que ele acelera aí as execuções, as ações dele. E sou uma pessoa que estou torcendo muito para o Bolsonaro acertar. Eu não queria emitir uma opinião político-partidária. Queria emitir uma opinião de torcedor, para que ele faça o melhor pelo Brasil, para que ele acerte, porque todo mundo vai sair ganhando com isso. Ok. Prefeito, só para tirar uma dúvida, como que está o andamento da obra do Paço Municipal? Tem alguma previsão de andamento, de conclusão? Olha, é uma obra que não foi iniciada na minha gestão. Eu herdei essa obra. Não é uma prioridade para o nosso governo. Já falei isso várias vezes. Eu acho que em vez de fazer prédio de prefeitura, a gente podia ter consolidado outros equipamentos ali. Mas veio para minha mão e me coube tocar para que ela seja concluída. Mas eu tenho outras prioridades. Eu quero terminar o Hospital da Criança, eu quero terminar as escolas que eu estou construindo, os asfaltos novos, a LED. Lá, se terminar ou não terminar na nossa gestão, não vai ser uma coisa que vai me deixar muito triste, não. Porque nós temos outras prioridades. Então, lá, ela está tocando. A gente não está satisfeito com o ritmo dessa obra, mas também é uma obra que a gente não tem pressa para que ela termine, não. Não vamos ficar gastando energia com ela, não. Temos outras prioridades.